História da palavra. Em 1972, os Estados Unidos lançaram a Pioneer 10. Esta espaçonave não tripulada levava saudações da Terra, um tipo de pictografia para quaisquer extraterrestres que pudessem encontrá-la. Um dia, se alguma forma de vida inteligente se deparar com esta representação humana, será que irá entender o significado de seu primeiro encontro com seres da Terra? Distribuição Sinapse. Há muitas eras, em algum lugar do planeta, as pessoas devem ter sentido a necessidade de se comunicar. Por fim, elas também sentiram a necessidade de registrar essa comunicação. Há milênios, os humanos sentem a necessidade de expressar seus pensamentos e atividades e de registrá-los para a posteridade. O nascimento da escrita. Quem eram as pessoas que criaram a palavra escrita? Quanto tempo elas viveram na Terra? Os primeiros traços de escrita foram achados onde hoje fica o Iraque. Este local, no sul do Iraque, chama-se Uruk, um sítio arqueológico contendo inúmeras relíquias antigas. Há apenas deserto até onde o olho alcança. A monotonia do horizonte é quebrada apenas por dunas de areia ocasionais. Esta duna de areia é o local de um zigurate, um lugar sagrado dedicado aos deuses da Mesopotâmia. Uruk parece ter surgido por volta de 4000 a.C. e ter se tornado cidade-estado por volta de 3000 a.C. Entre a areia e as ruínas estão os restos de um santuário. Cada cidade-estado tem deuses diferentes. A principal divindade de Uruk era Inanna, a deusa do amor e da guerra. Este magnífico mural foi dedicado a ela. Os sítios de Uruk foram encontrados sob quatro camadas geológicas diferentes, cada uma representando um período. O sítio mais antigo foi chamado de Uruk 4. Aqui, em 1928, os arqueólogos desenterraram uma tábua de argila menor que a palma de uma mão humana. Estudiosos que examinaram as gravações na tábua imaginaram que fossem algum tipo de escrita. Nesta época, muitos pesquisadores escavavam tábuas de argila em diversos sítios arqueológicos em torno do Iraque. Cada nova descoberta chamava a atenção do mundo científico e do público, e as pessoas imaginavam de quando datava a origem da escrita. O principal método científico de datar as tábuas e outros objetos encontrados em sítios arqueológicos é o carbono 14, no qual você tira uma lasca da argila e mede a quantidade de certos tipos de carbono. Isso lhe dá uma data precisa. Assim, nós sabemos que a escrita mais antiga da Mesopotâmia data por volta de 3300 e 3200 a.C. Os resultados foram inesperados. As pessoas achavam painéis de argila do mesmo período em ruínas por todo o Iraque, não apenas em Uruk 4.
Até aquela época, pessoas de círculos eruditos achavam que os caracteres chineses haviam surgido por volta de 2000 a.C. e que os hieróglifos egípcios não tinham sido criados antes de 3000 a.C. Mas esta escrita de 3300 a.C. veio a ser a primeira forma conhecida de escrita, a escrita triangular cuneiforme que ficaria famosa em todo o mundo. Quem havia inventado a escrita cuneiforme, a primeira desenvolvida por seres humanos? A região conhecida como Mesopotâmia se localizava entre os rios Tigre e Eufrates. Entre as quatro grandes civilizações antigas, o vale do rio Indo, Egito, Mesopotâmia e China. A história da Mesopotâmia é a mais antiga. A maior parte desta região é hoje o atual Iraque. A primeira centelha de civilização surgiu no sul do Iraque. Por toda a Mesopotâmia, começando por volta de 4500 a.C., se formaram diversas cidades-estado, sendo Eridu a primeira. Entre elas estavam Kish, Uruk, Ur, Lagash, Nippur e outras. Os habitantes destas cidades-estado locais chamavam-se Sumérios e deram nome à era histórica em que viveram, o período Sumério. Por muitos séculos, a Mesopotâmia fez parte da esfera de influência dos Sumérios, uma vasta planície obstruída apenas por montanhas a nordeste. Entretanto, o próspero e influente reino sumério caiu após um ataque dos Elamitas, em 2004 a.C. Nesta época, a cultura suméria, que havia influenciado toda a Mesopotâmia, deixaram um legado permanente na cultura mundial e na história. Mesmo antes do advento da força automotiva, a roda costumava ser considerada uma das mais importantes invenções humanas. Também sua origem pode ser traçada até objetos primitivos similares desenvolvidos pelos sumérios. Mais de 1000 anos antes de Pitágoras formalizar o Teorema de Pitágoras, este princípio já era usado por toda a Suméria. O interesse sumério pela ciência levou a inovações como dividir a abóbada celeste em 360 graus. Os sumérios dividiram o ano em 12 meses e lançaram as bases da astronomia e da geografia. Os sumérios são responsáveis pela criação ou desenvolvimento de diversos itens comuns usados até hoje. Através do comércio com terras distantes e guerras constantes, a cultura suméria avançou pela Europa e Ásia Central. Ela tornou-se o núcleo de muitas culturas regionais com as quais entrou em contato. A cultura suméria começou às margens do Eufrates e do Tigre, mas se espalhou pelo mundo antigo. Daquele centro de prosperidade, por fim, foi encontrado o primeiro sistema de escrita da humanidade, a escrita cuneiforme. Como se desenvolveu este tipo de escrita? Para descobrir, temos de voltar à época em que a escrita começou. Imagine dois homens vivendo na antiga Suméria. Um procura o outro para pedir dois carneiros emprestados. Mas eles não acham que podem confiar totalmente um no outro. O dono dos carneiros teme não receber seus animais de volta. O que os pede emprestado teme que o proprietário venha dizer que ele pediu uma quantidade maior. Os dois precisam de um registro objetivo e real da transação para garantir a confiança mútua. Usando uma inovação, os dois homens fazem cruzes em um pedaço de argila e concordam que as duas marcas representam os carneiros sendo negociados. Os dois carneiros equivalem às duas cruzes na argila. Cada homem guarda uma tábua como garantia do acordo que fizeram. Isso marca o começo dos sinais, que são um pré-requisito para o desenvolvimento da escrita.
Com o aumento da população, mais sinais foram criados e usados. No Museu de Aleppo, na Síria, há muitas relíquias de símbolos deste período antigo. A primeira tábua de escrita era muito primitiva. Era como uma placa de trânsito. Então, os sacerdotes do templo começaram a discutir uma forma disto significar alguma coisa. Então, talvez, quando começaram para dizer mulher, eles fizeram isso num pedaço de argila, que hoje chamamos de sinais. Então, isso possivelmente significa azeite, e significa madeira, e isso significa mulher. Os sinais eram usados para simbolizar a maioria das coisas comercializadas naquela época, como azeite, árvores e escravos. Embora este tipo de registro fosse rudimentar, ele demonstrava a necessidade de um sistema de escrita. De 4.000 a 3.000 a.C., o uso de sinais, a fase anterior ao desenvolvimento da escrita, se espalhou por toda a Mesopotâmia. Para os dois homens, sua transação finalmente tinha ficado clara. Mesmo que os carneiros estivessem em outro lugar, o contrato entre os dois seria reconhecido mutuamente. Os sinais eram mantidos em jarros de argila. A superfície dos jarros era marcada com o mesmo padrão dos sinais guardados dentro deles. Por fim, os sinais originais tornaram-se obsoletos e o próprio jarro servia como espécie de sinal. Com o passar do tempo, os jarros se tornaram algo mais portátil. No começo do terceiro milênio antes de Cristo, os jarros acabaram sendo substituídos por tábuas de argila. Assumimos que eles foram da fase de sinais para a fase de escrita, porque era um sistema mais rápido e econômico de guardar informação. Em vez de encher um jarro grande com diversos sinais, você simplesmente tinha uma placa pequena na qual você gravava um número e um desenho da ovelha, da cabra ou do saco de cevada. Era algo mais rápido para todos fazerem e era bem mais fácil de se guardar. A escrita era uma forma bem mais rápida e compacta de expressar a mesma informação dos sinais. Qual era o formato desta primeira escrita? A maioria dos primeiros sistemas de escrita começou como pictografias, desenhos que lembravam a forma física daquilo que representavam. É por isso que os arqueólogos encontram representações similares em todas as formas iniciais de escrita. O começo da escrita cuneiforme muito provavelmente também veio de pictografias. A 60 quilômetros a sudeste das ruínas de Uruk, onde as primeiras tábuas de argila foram encontradas, encontra-se outra cidade antiga chamada Ur. Na Bíblia, o Antigo Testamento menciona a Ur dos Caldeus, de onde Abraão saiu em busca da terra de Canaã. É aqui que a cidade caldeia de Ur se encontra, na Bíblia. A escavação das relíquias das ruínas de Ur duraram 8 décadas, de 1854 a 1934. Por volta do século 21 a.C., Ur era a mais poderosa cidade-estado da Suméria. Pode-se apenas imaginar a extensão dos restos que podem estar enterrados sob a areia. Este é o Giparo, o claustro para mulheres de um templo localizado na região a sudoeste do terraço Zigurat. Destas ruínas pode-se facilmente imaginar a grandeza da cidade-estado de Ur, com seus diversos prédios de tijolos. Esta é uma simulação por computador de como o centro de Ur deve ter sido. Na parte central da cidade foram encontrados o santuário, o palácio real e o cemitério real. Eles ficavam cercados por um muro sólido que fortificava a cidade. A parte noroeste da cidade murada continha um estaleiro.
mas no fim o percurso do Eufrates afastou-se 20 quilômetros e a região tornou-se um deserto. Em uma seção das ruínas encontra-se o cemitério real da cidade-estado de Ur, onde os monarcas eram enterrados. O Palácio dos Mortos, achado aqui, é um exemplo especialmente magnífico. Este local chama-se o Grande Fosso da Morte, devido à grande quantidade de cadáveres encontrada aqui. As evidências indicam que muitas pessoas vivas foram enterradas com os mortos. Essas relíquias majestosas demonstram a prosperidade e a importância do reinado de Ur. Aqui vemos os elmos de ouro recuperados da tumba de Mescalandug, uma peça criada a partir de várias lâminas de ouro. Estas são a lira e a adaga de ouro da rainha. Esta relíquia, chamada de Estandarte de Ur, retrata o exército de Ur, assim como outros aspectos da sociedade suméria. O zigurate encontrado em Ur está relativamente bem preservado. Originalmente ele tinha 3 níveis, mas hoje apenas um andar permanece. Aqui as pessoas cultuavam Nana, o deus da lua de Ur, e professavam sua devoção a ele. Em vários locais, pode-se achar letras cuneiformes com o nome do deus ao qual o templo é dedicado. Essa escrita nos degraus do zigurate indica que ele foi construído por Ur-Nammu. Ele reinou por volta de 2100 a.C. e parece que essas inscrições também pertencem a este período. Esta é a primeira pictografia achada em Uruk. Os estudiosos acreditam que date de 3300 a.C. Há um intervalo de 1200 anos entre essas formas de escrita. Facilmente se observa que houve uma grande mudança na aparência da escrita. Durante esses 1200 anos, que tipo de mudanças a escrita inicial sofreu? Esta tábua de argila detém este segredo. Ela é chamada de Tábua de Argila de Kushin e acredita-se que foi feita por volta de 2600 a.C. Esta placa mostra os detalhes da transação de grãos. A parte superior significa 135 mil litros. Este é o item em questão, cevada. Eles a desenharam como é. O lado esquerdo representa os termos da transação. Aqui diz 37 meses. Esta tábua registra que alguém emprestou ou pediu 135 mil litros de cevada por um período de 37 meses. Então, o que esses símbolos significam? Segundo a pesquisa, o som representado por estes símbolos é Kushin. Diferente de outros símbolos achados em relíquias antigas, o significado destes é um mistério. Os dois sinais nestas tábuas antigas, Kushin, são um enigma, pois não têm significado. Os dois símbolos têm significado individualmente, mas juntos parecem não querer dizer nada. Então foi sugerido bem plausivelmente que este é o nome de alguém, que alguém escreveu os dois símbolos porque o nome teria o mesmo som, o símbolo Ku significando uma coisa e o símbolo Shin significando algo diferente, mas juntos são apenas o nome de alguém. Os símbolos fonéticos Ku e Shin se juntaram para formar Kushin. Um símbolo que representa um som. Isso marcou o começo da escrita silábica. Este foi o nascimento da decodificação do sistema de escrita.
Um simples exemplo de decodificação pode ser feito usando-se um carro e um gato. Esta representação, no entanto, não significa um carro e um gato. O som das palavras representadas por estas pictografias, car e pet em inglês, pode ser usado para significar algo totalmente diferente, neste caso, carpet ou tapete. Estes símbolos, sem significado quando sozinhos, juntam-se e formam uma palavra. Este tipo de sistema de escrita é conhecido como logogrifo, a representação de palavras na forma de desenhos ou símbolos. Nos tempos modernos, este conceito é visto como simples e básico, mas para as pessoas da antiguidade, a adoção do logogrifo como sistema de escrita foi um desenvolvimento revolucionário. Com a adoção de símbolos mais complexos, o número de cuneiformes caiu de 1.500 para 600. Os desenhos previamente complicados tornaram-se mais simples. Formas mais avançadas de escrita cuneiforme foram achadas em relíquias ao norte de Ur. As mais famosas dentre elas vieram de Nippur. Nippur era uma cidade da região da Suméria que prosperou até metade do segundo milênio antes de Cristo. No centro das ruínas fica o templo de Ekur. O templo de Ekur foi dedicado à adoração de Enlil, o maior deus do panteão sumério. Enlil era adorado como deus supremo da Suméria. O rei de cada cidade-estado suméria só podia ascender ao trono após receber a bênção de Enlil, do santuário de Nippur. Em Nippur, esta informação era gravada com um tipo de escrita cuneiforme bem intrincada. Nippur não era tão poderosa quanto Ur ou Uruk, mas era conhecida como o centro da elite intelectual suméria. Em uma seção das ruínas de Nippur, os arqueólogos fizeram uma incrível descoberta, uma biblioteca com 40 mil tábuas. Esses documentos forneceram um registro detalhado da história dos sumérios, de 3.000 a 2.000 a.C. Essas tábuas preciosas forneceram a chave para a compreensão da cultura suméria, da estrutura da sociedade, a vida das pessoas e o papel da religião. Entre esses documentos foi encontrada uma tábua que continha um ensaio sobre uma escola onde se aprendia a escrita cuneiforme. Os estudantes sumérios recebiam uma educação rígida. A maior parte de seus estudos envolvia leitura, escrita e memorização da escrita cuneiforme. Uma das primeiras coisas que eles aprendiam a fazer era uma tábua, após amassarem a argila em um formato circular. Então, eles faziam um quadrado. Os caracteres em si costumavam ser gravados com juncos ou gravetos afiados. Às vezes, usava-se metal ou ossos. A capacidade de ler e escrever não era comum na Suméria. Apenas crianças de famílias ricas e poderosas tinham a oportunidade de serem escribas na sociedade suméria. Segundo alguns registros sumérios, tal educação tornou-se uma característica social importante e alguns pais pagavam suborno para dar aos filhos uma chance maior de se tornarem escribas. Os que aprendiam a escrever estavam bem posicionados para se tornarem os líderes da sociedade suméria. No fim, as tábuas que usavam tornaram-se relíquias dos dias de glória da Suméria, enterradas nas areias onde ficariam esquecidas por muito tempo.
após milhares de anos de espera, elas conseguiram retornar à humanidade, onde voltaram a ser úteis ao fornecer informações sobre sua sociedade. Os sumérios foram os primeiros a desenvolver a escrita, mas esta grande civilização acabou cedendo às invasões e os sumérios sucumbiram ao poderio dos elamitas em 2004 a.C. Com o tempo, os sumérios desapareceram. Entretanto, a civilização suméria sobreviveu. Ela foi basicamente incorporada pela civilização mesopotâmica em geral e sobreviveu nas civilizações que se seguiram, a babilônica e a assíria. O idioma sobreviveu porque era ensinado nas escolas. Ele tornou-se um tipo de linguagem sagrada, a linguagem da educação e do aprendizado. E quando se frequentava escolas em épocas posteriores, se aprendia o sumério. Eles também continuaram a produzir textos sumérios, dicionários e assim por diante. Então, continuou enquanto a civilização mesopotâmica sobreviveu. Há muito tempo, no vale fértil de um rio, no coração da Mesopotâmia, os seres humanos construíram sua primeira civilização. Entre suas muitas realizações estava a escrita. As primeiras formas do sistema de escrita se chamaram escrita cuneiforme. Elas formaram a base da grande e magnífica história da humanidade. Versão brasileira, Vison Voice Rio.